E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal para trazer mais um vídeo aqui para vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu decidi fazer um vídeo de guia para iniciantes do CSGO, beleza, rapaziada? Para você tá melhorando dentro do CS, fechou, galera? Não vai ser um guia totalmente para os iniciantes, tá? Porque eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre guia para iniciantes, pessoas que estão iniciando agora no CSGO, etc. Dessa vez eu vou fazer um guia para iniciantes, mas um guia para iniciantes avançados também. Como assim avançado? Aqui você vai aprender pouco, tá, galera? Galera, de como jogar o CSGO de uma forma mais agressiva, de uma forma que você possa estar jogando melhor, entendeu? Bom, galera, para quem não sabe, eu já conquistei os níveis máximos dentro do CSGO, que é o nível global, né? Level 20 GC, para quem não sabe, GC é uma plataforma off, né? Off CS é separado, é uma plataforma onde você joga aí. E você pode conseguir chegar até o level 20. Agora até o level 21, não consegui pegar o level 21 ainda porque eu não parei de jogar lá na GC. Mas, quem sabe, daqui até um tempo eu não trago uma série tentando chegar ao level 21 GC, certo? Bom, galera, hoje eu quero passar algumas dicas para vocês para estar evoluindo definitivamente dentro do CSGO. Se você não viu o primeiro vídeo, que é o iniciante, do básico, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo ou nos comentários fixados para o senhor estar vendo, tá? Mas é o seguinte, galera, antes de tudo eu queria pedir para vocês deixarem o likezão, tá? Que eu tô aqui... Basicamente, vou mostrar para os senhores aqui. Eu tô aqui com um inventário cheio de adesivos aqui e eu vou estar fazendo sorteio deles para vocês. Na real, eu vou fazer o sorteio de uma skin. Se caso esse vídeo bater uma meta tão interessante, eu vou sortear essa USP Sangue de Tigre, beleza, rapaziada? Se caso esse vídeo bater 200 likes aí, é só você deixar o like, tá, rapaziada? Deixa o like aí e comenta o número de 1 a 200 com um comentário positivo do vídeo, beleza, rapaziada? Você vai ter que comentar alguma coisa legal sobre o vídeo e aí você já vai estar participando, fechou? Bom, galera, estamos aqui num servidor da comunidade. O que é servidor da comunidade, galera? Também é um lugar onde você pode treinar, tá, rapaziada? Com a galera, ó, isso aqui é tudo gente online que tá jogando aqui. Espero que eles não me vejam aqui, vou ficar até mais escondido aqui. Você pode treinar, tá, rapaziada? Aqui, o cara me viu aqui, matou eu, sabia. Agora eu vou matar... Ai, quase que eu ia matar ele na faca. Deixa eu tentar... Matei uma faca, beleza. Vou tentar esconder aqui um pouquinho aqui, rapaziada. Porque o que acontece? Aqui é um servidor da comunidade que, tipo assim, pra você entrar é bem simples. Você vai clicar aqui... Quer ver, ó. Tem uma parte aqui que você clica no CSGO. Vou até sair da partida que eu vou mostrar pro senhor. Vocês vão clicar aqui no botãozinho de mais. Navegar por os servidores da comunidade. Você vai pesquisar aqui, ó. Você vai vir na internet, tá? E vai colocar DM, por exemplo. Tá vendo aqui, rapaziada? Você vai pesquisar DM e vai dar uma pesquisada... Tá, rapaziada? E aí vai carregar várias... Quer ver, ó? Atualizar. Deixa eu ver aqui, ó. Vai aparecer vários servidores aqui pra você entrar. Eu já tenho servidores que eu jogo, certo, rapaziada? Servidores que eu já jogo aqui pra gente fazer os videozinhos, etc, entendeu? E o que que acontece? Vou entrar aqui nele aqui que eu vou passar as dicas pra vocês. Sobre resolução, sobre mira, tá? É, já tem vídeo aqui no canal, então eu recomendo você tá vendo, que é o vídeo basicamente... Mano, aqui no canal do NX tem muito vídeo, então já se inscreva, tá, rapaziada? Se inscreve aí pra acompanhar os vídeos, né? E eu vou tentar passar algumas dicas pra vocês. Galera, primeiramente, no CSGO você precisa ter uma boa mira, uma boa configuração de vídeo. Como assim configuração? Uma CFG. No meu caso aqui, ó, eu já tenho uma configuração que é da hora pra mim, querendo ou não. Olha que configuração bacana, lisa, clear, que é o quê? Uma mira bacana. Entendeu? Uma mira que você sente-se confortável. Tem muita gente no CSGO que chega no CSGO e não sabe, fica usando aquela mira padrãozona. Não, olha que mira estável, tá vendo? Essa mira aqui, galera, é uma mira estável. Tem vídeos no canal aqui que eu libero várias miras, entendeu? Melhor mira. Inclusive, eu já vou estar trazendo um vídeo recentemente mostrando pra vocês uma das melhores miras do CSGO, tá? Que é um dos, tipo assim, um dos top jogadores, um dos melhores jogadores do CSGO, assim, atualmente da GC, utiliza bastante ela, entendeu? Então, tipo assim, é uma das melhores miras, né, rapaziada? Assim, eu pelo menos acho, e vou trazer pra vocês aí assim que der tempo, beleza, rapaziada? Então deixa um likezão. Vamos lá então, galera. A primeira parte é você ter uma mira boa. Outra parte é ter uma sensibilidade boa, galera. Como assim uma sensibilidade boa? Como vocês podem ver, eu vou colocar ver o modo Fog 68 aqui pra ficar mais maior, pra gente conversar de uma forma decente. Galera, a sensibilidade é o seguinte, eu particularmente pretendo, gosto muito de jogar com sensibilidade baixa, rapaziada. Mas tem uma galera que gosta de, tipo, conseguir fazer o 360. Tipo assim, no meu, eu não consigo fazer o 360. O que que seria o 360, galera? É meio que você virar todo
e chegar no ponto alvo da sua mira, entendeu? Aí você já tá com a sensibilidade ideal. Mas eu não gosto de fazer isso, por quê, galera? Eu preciso de uma sensibilidade baixa pra mim ter um controle do spray que eu faço, entendeu? Então por isso que eu já utilizo basicamente esse tipo de sensibilidade, sensibilidade baixa. Você vai poder alterar, entendeu? Você pode escolher o tipo de sensibilidade que você quer jogar. Se você quer uma pessoa que quer jogar com sensibilidade alta, você tem que entender que você vai ter que ter uma precisão muito maior do que uma pessoa que tem sensibilidade baixa, porque quando você tirar, a mira vai espalhar mais, entendeu? Agora, você tendo uma sensibilidade baixa, automaticamente você consegue fazer um controle melhor do seu spray, entendeu? Então vocês têm que estar ciente muito disso, tá, rapaziada? Estando ciente disso, ok, você já tá tranquilo. Agora, rapaziada, vou passar mais uma dica pra vocês. É o quê? É isso aqui que eu tô fazendo agora, entendeu, galera? Pra vocês evoluir é totalmente isso aqui. Totalmente isso aqui é o quê, Dani? Entrar em servidores da comunidade. Você vai começar agora, vai fazer uma pré-configuração legal de mira, entendeu? Você vai pegar uma configuração de mira, HUD, deixar o treino tudo bonitinho. Sensibilidade, você vai trabalhar numa sensibilidade ideal, uma sensibilidade legal, que você vai poder jogar o jogo sem nenhuma complicação, sem muita pinação. Você vai conseguir ter uma claridade sobre isso, que você tá com uma sensibilidade ideal, é quando o senhor você vai ver pelas suas assistências. Se você estiver dando muita assistência porque você está pinando, automaticamente sua sensibilidade está alta ou a sua sensibilidade não está ideal para você estar jogando. Então você tem que estar dando aquela alterada, fechou? É o meu caso de hoje. Agora eu tô jogando com 1 de sensibilidade. Eu tava jogando com 1.10. E eu tava pinando muito, galera. Eu tava alto, tipo... Não é que eu tava pinando, sabe, galera? Tipo, literalmente tava pinando. Basicamente tava pinando. Eu tava com muita assistência, galera. Isso aí você é pinar. Querendo ou não, é pinar, tá? Então você tem que consertar isso, galera. Não pode ter erro. CSGO não pode ter erro. Na hora que você estiver na trocação com seu amigo lá... O spray tem que encaixar, galera. Sua mira tem que estar boa pra você estar tirando, tá? E você não pode perder a trocação, galera. Ó, o inimigo tá aqui, você tem que ter uma boa trocação, tá vendo? Ó, vou pegar aqui mais um, ó. Vamos ver aqui. Ó, um aqui já peguei aqui, já consegui. Eu tenho que ter uma mira pelo menos 160, galera. Uma mira 160 já é o ideal, tá, galera? Porque se você tiver uma mira 160... Opa, consegui pegar o cara aqui. Se você tiver uma mira 160, tudo bem. Já tá bom, tá ligado, galera? Porque aí você vai ter um controle, querendo ou não, tá? Vai ter um controle, querendo ou não. Porque você vai conseguir virar mais ou menos até onde você quer. Porque nem sempre os inimigos aparecem nas costas, né, rapaziada? Então você já tá mais tranquilo. Você vai ter que treinar o spray. Inclusive tem vídeo aqui no canal mostrando como treinar spray. Se você tiver alguma dúvida, tá, rapaziada? Você pode olhar alguns vídeos do canal também de spray, etc. Então, mano, não tem desculpa para você não evoluir dentro do CSGO, tá, rapaziada? Não tem desculpa, tá? Mano, ó, esse vídeo, rapaziada, eu espero que esse vídeo ajude vocês em alguma coisa, galera. E se te ajudar, se inscreve aí no canal, vê algumas gameplay. Todo dia agora eu vou começar a trazer gameplay pra vocês, tá, rapaziada? Aqui no canal. Isso vai ajudar bastante vocês a estar evoluindo, vendo partidas de pessoas, assim, level mais alto, tá, galera? Pessoas que estão jogando CSGO há mais tempo. Isso ajuda bastante, tá? Pra você ficar bom dentro do jogo, tá, galera? Então, mano, recomendo demais você estar jogando, vendo as partidas. Vendo as partidas e também, galera, lembrando que aqui tem lives no canal, mano. Eu tô fazendo lives direto aqui no canal. Então, se acompanhando as lives aí, você pode estar pegando dicção, sorteios, etc, que eu posto aqui no canal, tá? Guys, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande abraço pra todos vocês. Vou ficando por aqui, não vou ficar enrolando muito mais. Espero mesmo que esse vídeo ajude vocês, tá? De alguma forma. E eu vou fazer meus treinos aqui, porque eu vou fazer uma play bem interessante aqui agora com a melhor CFG possível, tá? E vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui.